Olá meus caros amigos LOL, peço seu like que hoje é dia da chegada de novos cosméticos, novos skins do oceano e, é claro, da nova campeã Belveth. Se nada atrasar, porque com chegada de novo campeão sempre vem alguns bugs, os conteúdos devem chegar mais ou menos às 17 horas ali no final da tarde. E devemos ter missões com recompensas grátis para a canção do oceano nesse sistema de marcos de espólio demonstração. As recompensas devem ser parecidas com a que tivemos no Eclipse 2022, que foram dois baús Hextech. Um baú de mestre artesão, todos com chave, claro. Essências azuis e essências laranjas. Com a possível adição de fragmentos de campeões pelos arquivos que a gente viu no PBE. Não devemos ter cápsula grátis, pois aquilo era algo especial do lançamento do sistema. Bom lembrar que segundo o FAQ da Riot, diferentes demonstrações e as missões delas variam. Então sempre verifique seu cliente. Para obter as informações mais precisas sobre as conclusões das missões. Então pode variar a missão e recompensa. Vamos esperar chegar no cliente no fim da tarde. E conferir. Espero que sejam boas recompensas. Se a Riot soltar o artigo com o guia das missões. É óbvio que eu vou trazer aqui para vocês. Com a chegada da Beleth. A Illaoi vai cair para 4.800 essências azuis. Então se você tem um fragmento de essência dela. Desencante agora. E se você for comprar. Espera a campeã nova chegar. Para você comprar mais barato. Muito obrigado por assistir. Vou ficando por aqui. Deixe seu like. Se inscreve no canal. E ativa o sino para não perder nada de louzinho Fui.